20 Valdarte de 36. Tá. De 20 aqui próximo? É esse que tu nele. Tá, é Viral? Tô ativo, tá nele, tá. Né? É isso que eu... Tá. Nave! Ah! Bateu! Droga! Droga! Só um arranhãozinho! Cadê o que o Galdar tinha achado? Acho que é o que eu tô atirando. Tá. P3 aqui. Deve ser o do Galdar. Deve ser isso aí. 33, né? O teu é de 36? Eita! Então esse aqui é o 33. É, então isso aqui é... Peraí. Isso aqui é 33.62. Primeiro nele. Quem ganhou? Ó, o Viral ganhou 1000 miserins. Rifa aí. O Galdar tá atrás desse aí que a gente tá. Tá. Ah, tá cheio. 36.99. Pô, do lado aqui. Ah.
23 ali. Ah, tem outro de 33 aqui, ó. O Galdar estava aqui, ó. Dezenove. Vai bater, vai bater. Pô. Coitada da seguradora. Preocupa não, CBX. Acontece, acontece. Trinta e três ponto sessenta e dois. Escaneamento do asteroide concluído. Vamos lá.
cara, esses de 30 e pouco, às vezes a gente tá minerando ele, ele minera de uma vez. É rápido, é, tô achando que estranho também. Caramba, que estranho! Tipo, ele esgota de uma vez, cara. E é principalmente esses com mais de 30. É porque sai muita pedra de uma vez. Asteroide esgotado. Quatorze e trinta. Eita, isso. Ah, esse de 30 aí. Vinte e cinco aqui atrás do da onde eu tô. Beleza. Galdate. Vai vender do Bovski? Beleza, cara. Show. Vai pela sombra. Eita, então a de 30 que ele tinha achado era ali, lá atrás.
Ah, o de 30 eu não achei ainda. Aí, ó, 30. Achei, achei. Fala, Lady! Noite Misery on the Rocks. E aí, Lady, como é que tá? Tô assistindo umas coisas com o sol, mas dei uma passadinha pra saber como estão os negócios. Estão ricas? Estamos quase ricas? Dubovski acabou de lotar a carga dele, já vai vender. A gente já tá mais na metade. Eu já tô com 342 de 1512 ali. Eu tô pobre, Lady, pense. Logo Galdar, pobre. Do resto estamos vivos e bem. Pois é. Como pode ser humano viver sem ter nenhum trilhão? Tá assistindo filme ou série, Lady? O que é que estão assistindo aí? ''32, Galdash achou agora. Gastou tudo caçando Stargoids. Legal, o outro. Tô vendo. 32 aqui. Então, à tarde vimos o novo dos Bad Boys, Sol me forçou, e agora à noite estamos assistindo, acho que os últimos episódios da 8ª temporada de Monk. Massa. Esse último do Bad Boys não é dirigido pelo Michael Bay, né? E aí? Isso é bom? Eu só lembro dos Bad Boys que tinha uma perseguição de carro insana. Tem um, acho que o Bad Boys 2, que tem uma que fica soltando os carros na pista e os caras desviando assim. Só curtiu? Acho que teve coisas boas e coisas ruins. Pra mim, Bad Boys é tipo Fast and Furious pra mim. É... Eu pulo pra cena de ação. Eu assisto passando pra frente. Procurando as cenas de ação, eu. Eu só vi o Fast and Furious até o 2, eu acho. Ah, V completo, eu acho que eu só vi o primeiro. Eu tô dizendo, os outros, depois que teve a revitalizada, eu acho que eu vi passando pra frente mesmo, assim. Só as cenas de ação mesmo. Que são legais. Caramba, são insanas. Inclusive os últimos eu não vi. Mas o primeiro é legal. Primeiro, eu assisti na época e tudo, eu achei massa, achei legal.
Eu tô. Um filme que eu tô querendo assistir é O Farol, que é aquele com o William Defoe e o Robert Pattinson. O Cebot encheu já. Outro que vai vender. CBX. Tu não viu o Parasita? Tu tem que ver o Parasita, Lady! Lady, não é à toa, viu? Não é à toa todo estardalhaço que o Parasita teve. Ele é fantástico. Incrível. Tu assistiu o Snowpiercer? Tá. Não sei se estreou, mas vai estrear a série, né? Do Snowpiercer. E o filme é do mesmo diretor do Parasita. Vai pela sombra também. Pois é, tá na minha lista, Parasita. Cara, é incrível. Caramba. Muito massa. E é um filme divertido. Snow, nem ouvi falar. Pois, Lady, tu e o Rod, assista esse filme. Snowpiercer. Até porque vai ter a série agora, é bom assistir o filme antes da série. Embora eu acho que seja independente. Assim. Snowpiercer, é isso, só que junto. É tudo uma palavra só. Do jeito que tu escreveu aí, mais uma palavra só. Tinha no Netflix, não sei se saiu. Eu acho que tem. Ah, tem na Amazon. Tem na Amazon. Não sei se tem nos dois, mas tem na Amazon, com certeza. Já tá com 100? Caramba. Hoje tá bom, cara. É, o preço não tá bom hoje não, né? É, eu vi antes de abrir a live. Pelo menos é perto, é. Esse 10 aqui. Eu amo hospedeiro. É, o hospedeiro é demais. Caramba. O hospedeiro tem um dos monstros mais legais que eu já vi num filme. Aquele monstro é muito massa. Ó, o Budokou achou um de 26. Aê! Uhul! Aê, Lady! Obrigado! Obrigado pelo sub! Aê! Valeu, Lady! Pera. Não tá marcando isso aqui? Tô indo de 15 aqui. Ei, Lady, valeu, valeuzão. A fela da mãe. Eita, o do boss que não funcionou não? O Misery Fella? O que houve? Ah!
Ai! Aê! Agora foi o resub do Dub. Valeu, Dubov. Valeu, cara. 28 meses, é, cara. Valeu, valeu, pessoal. Valeu, valeu, valeu. Lady Dubovski, valeu, pessoal. Agora sim, a fela da mãe funcionou. Obrigadão, pessoal. Tentar voltar a ser mais regular, galera. Depois dessas últimas semanas aí que eu tive esses problemas com cálculo renal e tudo. Nossa. Cadê? Queria ser mais regular no horário de começar. Queria começar 8h30, porque 8h30 dá, tipo... É perfeito, assim, pra mim. Às vezes eu atraso um pouquinho. Queria ser... Aquilo ali muda. São tempos de estresse, Mizi. São. Hoje a gente teve umas notícias ruins, Lady, aqui. Tu tá chegando agora? Até tinha comentado mais cedo. A gente soube de duas pessoas mais próximas, assim. Uma faleceu e a outra tá com Covid. Então, o clima foi pesado hoje. A esposa de um amigo do meu pai, que é bem próximo aqui, tipo... Ele revisou meu foi revisor do meu... da minha monografia. E ele não pode ficar doente, cara. E ela tá doente. E aí a gente tá preocupado por ela e tá preocupado por ele também, né? Que ele já tem outros problemas, assim. Foi revisor do meu TCC, ele. E a outra foi mais pesado, foi... Vocês sabem, eu já falei pra vocês que minha irmã é adotada, né? Enfim. A mãe biológica dela tem uma relação muito boa com a gente hoje em dia. Tem uma relação ótima, sim. E o marido dela faleceu. Então, tipo... A gente ficou super mal, assim. Não era uma pessoa... Tipo, eu não tinha contato com ele. Mas eu fiquei super mal por eles, né? Eu fiquei super mal com a notícia, né? E minha irmã tem um irmão, né? Ela tem um irmão 10 anos mais novo que ela, e ele tem 17 anos. Eu fiquei logo preocupado com ele, assim, também. E ele tá revoltado. Ele tá revoltado.
Ele não aceita, cara. Muito triste, cara. E o mais difícil pra eles é porque o pai, ele teve uma melhora, sabe? E ele acabou, depois ele acabou tendo uma recaída, aí foi internado. Todo mundo vai passar por isso, em maior e menor grau, de ter pessoas que conhece afetadas, sim. E ainda mais numa cidade como Fortaleza, numa grande cidade assim, por mais que tenha uma maior população, é tanto caso que, enfim, eu fico super preocupado que minha família é grande, sabe? Família por parte de mãe é enorme. Eu tenho muitas tias. Eu fico super preocupado com elas. E aí eu tenho uma das minhas tias mais próximas. A filha é enfermeira. E eu já fico preocupado por isso também, sabe? E eu não acho que... Aí eu fico vendo as fotos de lá e tudo. Às vezes eu acho que eles não estão fazendo o ideal, sabe? O que eu considero de ideal em termos de... de distanciamento, sabe? Um amigo tava na UTI com Covid, foi entubado, mas depois de 3 dias melhorou. Ainda tá internado, mas não tá mais sedado. Ô, cara, que bom que ele teve essa melhora, cara. Ainda mais depois de ser entubado. 10% aqui, isso. Miser, eu tenho poucas e penso muito nelas, é. E eu tenho uma prima e irmã com quem me criei mesmo, que tem filhos bem pequenos, é. É, um primo meu teve, mas o dele foi fraco. Ó, 34. Do que eu achou de 34. Só terminar isso aqui e vou lá. Ela procurou e se inscreveu para trabalhar com a Faculdade Federal daqui. Por 12 horas. Vai trabalhar as noites todas só com isso. Ela faz treinamento em pronto-socorro, mas não é a área que ela segue em geral. Dinheiro no bolso, é hora de preparar para dormir. Valeu, pessoal. Valeu, Dubovski. Valeu, cara. Brigadão aí, cara. Show de bola. Sim, o Galdar tinha achado, né? Ou era Budaku? Foi Budaku. Budaku. Cadê? Não é essa.
Ela tem a própria clínica, mas sei lá se é se um chamado, se ela é. Se ela acha que é dever. A sobrinha da namorada do meu pai. A sobrinha da namorada do meu pai, ela tá melhorando. Ela. Eu contei pra vocês? Eu achei que eu contei pra vocês. Semana passada. A gente recebeu a notícia que a namorada do meu pai tava com. Sobrinha da namorada do meu pai, que mora na casa da namorada do meu pai, tava com Covid, né? Aí ela se isolou logo no quarto. Mas ela tá tendo uma boa melhora, ela. Ela foi mais forte nos primeiros dias. Tamo velho, galera. Falando só de morte e doença. É a realidade que a gente tá vivendo, né? A gente tá falando do que tá acontecendo no mundo, né, cara? E essa doença aí, tipo, não tem... Tem nem a questão só da idade, não. É o momento, é. Se bem que aqui a gente é tudo zoado mesmo, a gente já fala de doença, né? É uma coisa de... normal aqui do canal. Cadê a que acharam? A de 30, Budaku? Estamos aqui, eu e mais alguém. Fui. Ele desabafa. Somos a live pereba, é? Vamos ver se depois dessa volta os investimentos em saúde e pesquisa. Aham. Uhum. Só se mudar o governo, né? Aham. Uhum. Porque com esse governo aí não vai ter investimento disso, não. Ó, reunião ministerial nossa. Pois é. Cadê que falaram alguma coisa disso? Falaram nada. Falaram foi de aproveitar o momento. Rapaz, eu fiquei tão assim naquela fala do Ricardo Salles. Eu odeio o Ricardo Salles. Eu odeio aquele cara. Na hora que ele falou aquilo ali, cara, tipo, nossa, chega, subiu aqui, meu sangue subiu, assim. Que ele falou, não, vamos aproveitar o momento agora que a imprensa tá toda lá pra poder, tipo, passar a boiada. Rapaz. Nossa, cara. Aproveitar o momento, caramba, cara. Que é uma das pautas que mais me deixa louco, essa questão ambiental, cara. E esse cara vir falar um negócio desse, ele é um criminoso, cara. Nossa, ele é um criminoso. Nossa, fela da mãe. Enfim. 28. Tu só ouviu os pontos principais? É, eu também. Também. Mas essa aí. O Weintraub não merece nem que fale nele, né? Pelo amor de Deus. Tem que mudar é tudo, não só o governo, mas a mentalidade do povo também. Ah, sim. Claro. Mas, nesse ponto que a gente tá agora, a gente precisa mudar o governo urgente. Porque senão, cara, tipo, o Brasil vai entrar numa bola. Já tá numa bola de neve. E essa bola de neve, até que ponto ela vai aumentar e... A situação tá gritante, cara. E o Paulo Guedes falando das microempresas?
dizendo que tinha que salvar as grandes empresas, porque as grandes empresas Maria. É até difícil falar as coisas, né? É complicado mesmo. É, cara. O brasileiro tem o que merece e não quer mudar, é. É uma... Legal, tem nós aqui, tem muita gente tentando. É porque a gente paga muito. Pela deficiência na nossa educação, sabe? Que a gente sempre teve, de todos os governos, assim. O próprio senso crítico do brasileiro é muito, muito complicado, cara. Se sempre foi uma massa muito manipulada por novela, imagine pelo WhatsApp. Não sei se vocês viram o Roda Viva com o Felipe Neto. Ele tocou num ponto lá que eu acho crucial, cara. E a gente tá perdendo essa guerra faz tempo com relação às fake news, por exemplo. Porque é a questão do paywall. Toda vez que você vai entrar em notícia mesmo, na internet você se esbarra com a limitação que o conteúdo tem que ser pago, que você tem que assinar o serviço lá pra poder ler. Meu irmão, esses outros sites aí que estão botando fake news e a galera espalha pelo WhatsApp e tudo ali, não tem isso, cara. Então, tipo, a gente tá anos atrasado nisso daí. Tem que bloquear esse lixo de Facebook e WhatsApp. Bloquear. Eu concordo com esse pensamento de bloquear e tudo, porque principalmente o WhatsApp, porque o WhatsApp você não tem como fazer controle. Outras redes sociais você tem como fazer controle. Embora exista uma máquina muito grande por trás de bots, esse tipo de coisa, né? Mas o WhatsApp é sinistro, cara. Porque o WhatsApp é comunicação privada, cara. Você fazer esse controle é muito complicado. Muito complicado. Ó, 30% ali. Alguém tinha marcado aquele ali. Tu nunca teve Facebook, Lady? Eu tenho, mas eu não uso. Não uso mesmo. No meu celular eu desabilitei até as notificações, a não ser que seja uma comunicação direta. Alguma coisa direta, algum comentário, alguma postagem minha, antiga, alguma coisa assim. Esse asteroide aí não tem nada mesmo. Hã? É. Não, não 30% aqui. Ué? 30,11. Pra mim não tá aparecendo nada, pô. Ó. Tem energia avante. Não, ó. Água, lítio, bromelite... Pra mim, hã? Tem. What the heck? Mudou agora? Olha, é isso. 24. Cadê o viral?
Eu fiquei olhando da onde? Quem compartilha fake ou lambe bola de político, eu vou excluindo, fica só o que eu quero. É, uma coisa que eu fiz no Facebook, quando eu usava, e aí eu fui perdendo o hábito por causa disso, foi... É, eu usei um plugin, uma extensão, na verdade, pelo Chrome, que tirou a minha linha do tempo inicial. E aí eu entrava só pra ver as atualizações que aparecia lá no menu, lá, coisa pra mim, né? Direto pra mim. Outra coisa que eu fiz, eu tenho o Facebook no celular, mas eu tirei o ícone dele dos principais aplicativos que eu uso, né? E desabilitei as notificações, só notificação direta também, pra mim. E aí com isso eu fui perdendo o hábito. Qual? Achar quanto? 33. 33? Opa. Facebook só usa o aviso de aniversário, só isso. É, e isso é útil, cara. E eu deixei de usar isso daí, deixei de dar parabéns pra galera, cara. Pra quem merece. Eu cortei, foi muita amizade, cara. Nem todo mundo merece. No Facebook, é, nem todo mundo merece. Eu falo com a Camila pelo Face também, porque eu silenciei o WhatsApp e fica só as notificações dela no chat. Entendi. Não, tipo... Eu sou usuário do Twitter, né? Muito, assim, tipo, viciado, assim. Completamente viciado no Twitter. Mas o Twitter não tá longe desses problemas, não, cara. Aliás, tem um problema muito sério dos bots, cara, que é uma coisa terrível que o... Aqui, 33. Escaneamento do asteroide concluído. Cuidado pra não virar nazista também lá no Twitter, é doido, cara. É, o Twitter tem um mundo à parte ali, né? Tem. Mas o que eu acho mais engraçado do Twitter são as hashtags promovidas por esses bots. Porque, tipo, acontece uma polêmica dessa. Vai nessa, CBX. Valeu, cara. Boa noite. Acontece uma polêmica dessa, né? Aí, tipo, saiu o vídeo da reunião lá do Bolsonaro. Um monte de motivo você tem pra criticar, pra poder comentar sobre as loucuras, né, que esse governo faz. Imediatamente eles sobem uma hashtag defendendo o Bolsonaro, assim, tipo, vou inventar uma aqui, claro, na minha cabeça, tamo junto Bolsonaro, uma coisa assim, mas... E elas sobem muito rápido, cara. Quando você vai ver, cara, eles têm uma máquina muito forte por trás disso daí nas redes sociais, cara.
34. 34, boa. Máquina chamada povo que não tem o que fazer. Rapaz, é... Às vezes é... Uma pessoa, ela controla 100 perfis, cara. Entendeu? É desse jeito, cara. Isso eu tô... Tô falando por baixo, viu? Pode ser muito mais. Tô falando por baixo, cara. Provavelmente é muito mais. É muito mais, cara. É muito mais. Valeu, CBX. Valeu, cara. Agora sim, isso é um problema, cara. Não é só um problema do Brasil, né? Então, tipo, é um problema que tá acontecendo no mundo inteiro. É uma coisa mundial. É mundial mesmo, cara. Geralmente são mais de 20 milhões de hashtag, então é complicado. É. Mas sei lá, o meu não vejo conteúdo que eu não curto e também despacho no... Não, eu também não aparece... Dificilmente aparece um conteúdo que não curto pra mim porque... Porque eu sou bem restrito no que eu tô seguindo, né? Eu não sigo ninguém... Ao contrário do Facebook, que eu sigo familiares, esse tipo de coisa, no Twitter eu não tenho essa... No Twitter eu vou pelo conteúdo mesmo, né, que a pessoa tem, né? No Facebook não, o Facebook tem amigo de infância, tem amigo de colégio, tem... Então por isso que eu deixei de usar o Facebook, porque não tava me interessando a opinião deles, sabe? E o Twitter eu gosto porque eu sigo os canais pelo conteúdo em si, né? Então, tipo, eu sigo muita gente da área de games. Muita gente da área de games, assim. Principalmente de fora. Votem em mim pra imperador e tudo isso vai acabar, gente. Muitas pessoas, muitas famílias são afetadas por essa doença. Sim, eu também, mas tipo, uma vez um cara que fazia quadrinhos comigo foi e comemorou o câncer da Dilma e na mesma hora disse adeus. Aliás, não disse adeus, não disse nem adeus, sim. É tipo... Fala em... 31? Cadê? Tem. Show. Vindo lá. Lá na empresa tem um bolsonarista. Quanto à quarentena, ele é consciente. Mas foi a única pessoa com problema no pagamento da jornada reduzida. Aí ele ficava andando pela fábrica falando: só eu aqui que votei no cara e fui o único que não recebeu. Putz. Exatamente, foi essa é a única possível razão, né? Não, e esse povo tem complexo de perseguido também, né? Agora pronto. Karma. É.
Mas antigamente eu até falava, até achava que esse, que, tipo, o Bolsonaro era meio paranoico, esse tipo de coisa, sabe? Mas eu acho que é tudo estratégia. Hoje em dia eu já acho que é tudo estratégia. Ele é assim mesmo, cara. Ele tem um plano com isso aí. Por isso que hoje em dia, tipo, eu achava ele um asno. Não, eu acho que ele é. Ele é burro mesmo. Porém, ele é mau. Ele é mau, cara. Ele é uma pessoa ruim mesmo. Ele é uma pessoa... Ele não tem o mínimo de empatia por nada, por ninguém. Ele é ruim. É uma pessoa ruim. Tipo, você não vê um gesto... Um mínimo gesto, assim, de simpatia por alguém, alguma coisa assim, sabe? E é uma pessoa extremamente narcisista também, sabe? É tipo, é tudo em volta dele, cara, também. Toda essa questão do Moro aí, aquela... cara, como ele lidava com esse negócio do Moro, tipo, ele tava achando que o Moro ia ser segurança dele, ia ser advogado dele. Tipo, ele falando essa ontem que o Moro ministerial tinha... reunião por praticamente uma defesa dele. É, defender, cara. Defender a família dele. É, ele acha que, tipo... E ele fala isso descaradamente, que o Moro tinha a obrigação de defender ele. Como assim, cara? 36. Vai lá, Gal. Nossa, a diferença de velocidade da T9 pra... pra Cutter é cruel. Moro é outro podre, porém tem um pouco mais de normalidade também, eu acho que... Nossa! Também... Eu concordo com isso aí. Que saudade do Sarney, que saudade do Collor. Eita. Tô com saudade até do Temer, cara. Meu Deus do céu. Um pouco menos de polêmica, pelo menos, né? Mais estabilidade. É, cara. 33 aqui. Cê é louco, saudade de corrupção é tenso. Não, mas tipo, eu tô falando com a questão de... É como o Budaku falou, né, cara? De um pouco de estabilidade ainda no país, sabe, cara? Porque do jeito que tá agora, completamente sem estabilidade nada. É o caos, o caos. Agora a situação agora é caos. A gente tá vivendo um momento de caos, cara. Não é questão de saudade de corrupção, não. Até porque eu tô falando do Temer, que é um dos caras mais corruptos que tem, cara. Pelo amor de Deus. Isso é sabido demais. Mas enfim. É a questão de ainda existir um projeto de governo, sabe? Ainda tem um governo. Ainda tem... A máquina funciona. Entendeu? Você vê que ainda a máquina tá funcionando ainda de alguma forma. Agora não, cara. Não tá funcionando nada não, sinceramente. Saudades Alucard, fico tendo.
Uma coisa que eu aprendi nesses anos é prestar atenção em quem está batendo. Ah, aquele vampiro roubou corações. Como assim, Renan? Prestar atenção em quem tá batendo? Como assim? Fala, Teles Geek, e aí, cara? E aí, Teles, como é que tá, cara? Ué, cadê meu drone? Drone prospector ativado. Escaneamento do asteroide concluído. Programando drone. Cara, o jogo tá em português agora? Tá em português, cara. Desde 2018. 2018 teve a atualização que trouxe tradução pra ele. Muito massa, cara. Drone prospector ativado. Programando drone. Escaneamento do asteroide concluído. Com adrenalina mil aqui, mas tô bem. Eita, cara, o que foi que houve? Foi que houve, cara? Se puder falar. Drone prospector ativado. Já volto. Beleza. Tu tá em síndrome do pânico? Eu tenho também, Teles. Eita, cara. E ainda esse momento que a gente tá vivendo, cara. Tamo junto, então. É 28% aqui. Na verdade, eu tenho ansiedade crônica, né? Aí eu posso vir a ter alguns casos de pânico, né? E eu tive esses dias com esse lance do cálculo renal, cara. Zoou meu emocional de um jeito que vocês têm noção, cara. Tu tem ataque de pânico dirigindo sendo assim, cara, é horrível quando você tem alguma coisa dessa dirigindo, cara. É horrível, horrível, horrível. É tipo aquela situação que você tem que parar em algum lugar, algum acostamento assim, pra poder tipo, tentar respirar, tentar botar a cabeça no lugar, é horrível. Acordou meio ruim hoje? Tá sem sono? Caramba, cara. É, eu sei como é, cara. Tom Panic, já diz a camiseta do astronauta do Tele. Do Telas. É. Misery, mó galera. Bate no Bolsonaro, mídia, político, artista. Algumas com razão, outras nem tem moral pra falar de ninguém. Ah, com certeza tem, cara. E tem os hipócritas também, né? Mas é aquele lance, cara. Eu sei que a gente não tá em época de ficar se preocupando tanto com quem fala, sabe? A gente tem que se... A gente tem que falar, a gente tem que tomar atitude também, sabe? A gente tem que ter senso crítico de ver as coisas e ver que tá um absurdo e a gente reconhecer isso, porque... Muitas vezes a gente vê o absurdo e fica por isso mesmo, sabe? A gente não... Entendeu? Tá rolando assunto de política? É, tava.
pra piorar, pra piorar a... O tanto de gente agora que tipo, apoiou ele em diversas fases, inclusive depois de ganhar, e tipo, todo mundo sabia a figura que ele era, ele nunca foi diferente daquele ali, ele sempre foi daquele jeito. Então, tipo, não é surpresa pra ninguém, cara. E aí, tipo, vem a galerinha agora, mamãe falei, tipo, aham. Uhum. Nando Moura da vida. Hipocrisia, cara. Literalmente promover o cara, ajudar a eleger o cara. A galera não quer votar em mim pra Imperador do Brasil. Ainda bem, né, calma. Peraí, que sai. Drone coletor expirado. Falha do drone prospector. Drone prospector ativado. Escaneamento do asteroide concluído. Drone coletor expirado. 12,99%. Não existe pior, claro que tem. Já pensou o Lula, Haddad e Ciro no poder? Aí sim. Sei não, viu? Vocês realmente acham que a época agora que a gente tá, vivendo, até mesmo pré-pandemia, os meses pré-pandemia, tava melhor que a fase do Lula? Sinceramente, vocês falam isso? Vocês acham isso, cara? Por mais problema que vocês acham da época do Lula? Eu acho que é bom a gente ter uma visão clara do momento presente que a gente vive, viu? Já teve pior? Me diga uma coisa que teve pior. Não, sinceramente, cara. A época da Dilma só. É, assim, a época da Dilma foi um desastre econômico e tudo, reconheço. Isso, é. Mas eu acho que agora piorou, cara. A própria parte financeira agora piorou, cara. Econômica. Mas que eu concordo absolutamente que foi um desastre, foi. Isso daí eu concordo. A época mais estável do país nas últimas décadas aí foi o governo do Lula. Foi. E ninguém tá falando que ele não roubou, todo mundo concorda que ele roubou pra caramba. É. Mas estabilidade econômica e política. Não é questão de corrupção, a gente não tá avaliando nada disso aí, não. É, esse é o lance, cara. A gente não tá falando da questão de roubo, de roubalheira, entendeu? Não tá falando desse tipo de coisa. E ninguém... Quando você tá falando um negócio desse, você não tá falando que roubar é... Entendeu? Olha o roubo da preta, é. Eu acho que é passar pano pra situação atual, ficar remetendo sempre a governos passados e sempre
focar nessa questão de corrupção, quando na verdade a gente está avaliando outras coisas, como por exemplo a qualidade de vida que a gente está tendo atualmente, a qualidade geral do governo, entendeu? Yep. Estabilidade, tudo geral. Pois qualidade de vida, a parte de violência, essas coisas pioraram pra caramba. Não só no governo dele, já veio piorando, já no tempo, já ficou muito ruim isso aí. Na época da. No último mandato da Dilma, que a parte de violência ficou horrível. E convenhamos, né, galera? Até parece que a gente vivia uma. Tipo. Um super governo com o FHC, né? Acho que quem tem mais de 30 deve lembrar, né, cara? Pelo amor de Deus, cara. Aqui no Nordeste era tenso, cara. O Nordeste evoluiu muito, cara. Vocês não têm noção, não, cara. O Nordeste evoluiu demais, cara. A gente era. Ó, 35%. Galera, até o FHC ninguém ligava aqui pro Nordeste, não, cara. Vocês têm ideia disso, não? Tipo, Nordeste era Norte e Nordeste era totalmente relegado ao segundo plano. Não evoluía aqui. Não evoluía nem a pau. Eu só sei que eu queria que o pessoal chegasse numa posição de falar do governo atual, criticar o governo atual, sem conseguir ficar levando a discussão pra questão do Lula, pra questão passada, entendeu? Porque essas comparações não valem mais, cara. A gente tá vivendo caos agora, entendeu? Então a gente tem um problema de agora, cara. Ficar levando essa discussão pra trás não adianta nada, cara. Que aconteceu lá atrás, é lá atrás, né? Pois é. Agora, as pessoas que estão mandando estão fazendo as coisas delas. Tem que uma coisa que o pessoal tem que fazer é parar de babar político, seja qualquer político que seja, cara. Com certeza. Não pode, cara. Aqui no Brasil, pelo amor de Deus, o Brasil, cara, é uma coisa que o pessoal precisa de salvador, entendeu? Precisa sempre de uma pessoa que seja o salvador da pátria, uma coisa assim, um caçador de marajá. Político, jamais. É, cara. E o pessoal começa a babar o ovo dos políticos, cara. A gente tem que deixar disso, cara. Tem que deixar disso, total. É terrível, cara. É terrível isso daí. A mentalidade brasileira. Caçador de Marajá, você foi lá nos anos 90, ora, Willy Ross? Eu lembro bem, rapaz. É, era época do Collor, era o quê? Começo da minha adolescência e tudo, mas eu lembro bem, cara. Eu já era. Já tinha. Já foi quando eu comecei a formar minha. Um pouco da minha mentalidade, assim, em termos de opinião política, esse tipo de coisa, cara. Não dá pra aceitar uma figura completamente sem empatia alguma. Ele não tem um mínimo de empatia por nada, cara. Como uma figura como Bolsonaro, cara. Já não dava antes da eleição?
E ele não mudou nada, cara. Ele já era assim e ele continua a mesma coisa, cara. E tá descarado agora, cara. Tá rolando é isso, cara. É uma pessoa que nunca fez um pronunciamento pelas pessoas mortas, cara. Pelas vítimas lá. E ele acha que é exagero da mídia. Ele fica falando isso daí. Eu não acho exagero. Eu não acho exagero quem fala que ele tá querendo pregar eugenia, não. Eu acho isso mesmo. Ele já tinha falado antes que queria era que tinha que morrer uns 30 mil. Ele já tinha falado isso daí. Que barbaridade. Pois é. Eu nem tô lendo muita coisa mais, então nem sei o que ele acaba. Isso daí ele falou da época do FHC ainda. Ele falou que tinha que fazer um atentado contra o FHC, alguma coisa assim. E tinha que ter guerra civil. E ia morrer uns 30 mil, mas tá tudo bem. Perdeu o sentido comparar com o Lula. Hoje a gente vive uma tragédia completamente inédita, pior que qualquer governo. Pois, com certeza, cara. 12%. Cara, tá esgotando muito rápido nas pedras, cara. Eu tô achando que tá meio bugado assim. Bom, então não é mais agora é compartilhado, não é mais com. Será? Não, acho que isso daí não, eles não mudariam sem. Nossa, eles iam coisa... falar, né? É, na comunidade ia seria... Eu acho que ainda é. Eu te foco na língua. Como vocês acham que seria um governo da esquerda nessa pandemia? Com ações focadas estritamente pra questão da saúde também, cara. Pro povo, entendeu? O que tá faltando, na real, cara, é assim... O governo, nesse momento, isso aqui é como se fosse um tsunami. É a mesma coisa se fosse um tsunami, né, cara? É. Nesse momento, é uma coisa de força maior, nesse momento o governo tinha que ter um planejamento, bolar o planejamento. Sim, sim. De manter os serviços essenciais funcionando, as empresas que são essenciais, né? Mercados, as fazendas, coisas que tem que produzir alimento e tudo mais, tudo funcionando, com máscara, essas coisas todas, eles tinham que gastar dinheiro com isso, né? E não, é várias coisas não é que você pode fazer. Tinha que ficar fechado mesmo. E as pessoas tinham que ter o auxílio do governo para ficar em casa. Não, e tipo, há várias ações que podem ser feitas. É, você pode pegar grandes indústrias e mudar o foco de produção dessas indústrias para coisas relacionadas ao controle da doença, cara. Fabricação de máscara, fabricação de respirador, esse tipo de coisa, cara. Então, esse tipo de atitude, cara, é o tipo de coisa que pode fazer, entendeu? Tem gente nesse chat mais preocupado com o roubo do que com a vida humana. É, eu tô vendo aí, cara. Se não tivesse roubalheiro do passado, talvez a gente teria mais hospitais, não acha? Tu tá realmente preocupado com a questão do passado mesmo, né, cara? É tipo, é o que interessa pra ti nessa discussão. Voltamos ao passado, quem diria? Pois é, cara. É triste isso, cara. Eu acho muito triste esse tipo de pensamento, sabe, cara? É meio bitolado esse tipo de pensamento, sabe? Eu acho um pensamento totalmente bitolado. Você se fecha. Você se fecha pra situar pra o que seria mais importante e relevante agora por causa de uma opinião que você tem
que eu nem digo que é uma opinião errada, mas que é uma opinião que você tem ainda baseada em coisa que já era, cara, que já passou, entendeu? Entendeu? A gente tá vivendo uma outra situação agora, cara. Não adianta ficar falando, ah, como é que seria com os governos de esquerda. A situação é que o governo agora atual não tá fazendo nada. Não tá fazendo nada. Entendeu? É, não é preocupação dos governantes atuais, basicamente é isso. E tipo... Quem foi que achou 31? Foi tudo, doutor? Galdart. Eu não sou coveiro, é, cara? Os hospitais têm, ele não tem infraestrutura. Por quê? Ó, tem hospital, tem um serviço público de saúde, a gente tem. Por mais defasado ou mais problemático que a gente tem, cara. Imagina lá nos Estados Unidos, cara, o quanto complicou pra eles a questão do sistema deles ser tão focado no privado. Cara, fazer um exame lá era caríssimo, cara, caríssimo. É muito elitizada a saúde lá, por exemplo, entendeu? É, lá é uma escolha, né, cara? Pois é, cara. Não vou fazer uma coisa na saúde pra fazer outra coisa. Porque não tem dinheiro, é assim. Só precisava o presidente parar de negar e pedir pro pessoal ficar em casa. É, não é só isso, né? Não é só isso que a gente espera do governo federal, sabe? Há várias atitudes assim. Mas é realmente você, tipo, fazer ações conjuntas para enfrentar esse problema, a pandemia. Não tentar colocar ela de lado, minimizar ela, achando que ela é um problema assim, leve. E porque tá preocupado com a questão da economia, esse tipo de coisa, cara. Pois é, né, cara? Os Estados Unidos, que é um país do jeito que é, primeiro pois mundo é. Tudo, tem 100 mil mortos quase lá, não sei se já não passou desse número, é um absurdo a quantidade. Por mais que o percentual seja pequeno em relação à quantidade de infectados, ainda é muita gente, né, cara? Isso aí é óbvio que vai ter impacto econômico, além do fato do lockdown, aquela coisa toda. Essas mortes vão impactar absurdamente a economia dos Estados Unidos e dos outros países também. E pra tu ver, né, cara, tipo uma cidade como Nova York, quebrou o sistema de saúde da cidade, cara. Sim, quebrou-se. É. E assim, o governo, ele tem que fazer o controle disso. É justamente pra evitar quebrar o sistema de saúde. O controle tem que estar aqui, cara. É a tal da curva lá. Você tem que manter aquela curva naquela linha pra poder ter esse controle pra isso daí. Porque o problema dessa doença é que, tipo, ela é tão rápida de se disseminar, cara, que gera, que tipo, fica sobrecarrega o sistema de saúde de qualquer país, cara. Qualquer país, entendeu? Aqui no Ceará chegou, cara. Aqui no Ceará chegou a praticamente... Aí, assim, eles estão tendo que abrir hospital, abrir leito o tempo todo pra poder, tipo, manter a curva. Só que até que ponto eles vão conseguir ainda aumentar esses leitos? Aí o que é que fizeram? Fizeram lockdown aqui. Fizeram lockdown e, tipo, agora que parece que vai começar a mostrar resultado. Mas acho que devemos ficar em casa? Acho sim. Isso daí eu não tenho dúvida, Telesgeek.
Isso daí eu não tenho que ficar em casa, cara. Ninguém deve trabalhar? Deve trabalhar. É, serviços essenciais, mas enquanto tiver assim, cara, não dá, cara. Não dá, cara. É muito fácil. E essa é a questão que, sinceramente, nenhum de nós aqui vai ter condição de responder, né? Como garantir que os serviços essenciais continuem funcionando de forma segura, né? Pois é. Não é uma coisa simples de fazer, não. Não, e tipo, cabe ao governo se concentrar e tipo, e planejar direitinho isso daí, né? Esse é o momento que todo povo deveria depender do governo federal pra planejar isso aí a nível do país, né? Exatamente isso. E o pobre que não tem um trabalho... É aí que tá, cara. O governo ele tem que prestar uma forma de, durante esse período, ele pagar a população, cara. A população tem que ser paga pra sobreviver. Exatamente. Tem que ser feito isso daí. Não é verdade, não tem... Não tem outro jeito, cara. O que tu vai fazer? Vai fazer o que ele tá dizendo. Manda todo mundo pra rua e quem viver, viveu. Quem morreu, morreu. Deu, acabou. A outra opção... Aí agora todo mundo se preocupa com o pobre sem trabalho. É. Ah, e não tem escolha, né? Um governo que se preze tem que dar alguma forma das pessoas que não têm condição, que não vão poder trabalhar, de sobreviverem, né? Pois passarem é, por esse momento. Que é a mesma coisa que eu falei antes. Se fosse um tsunami que viesse, varresse todo o Brasil aí, todo mundo sofrendo, uma parte pelo menos do país, o governo deve ter que fazer a mesma coisa. É exatamente a mesma coisa. É uma coisa de força maior. E desde quando você me conhece pra falar que eu não me preocupo com as pessoas? É, a gente tá... Teles, é um pouco aí pelo que tu tá falando, né, cara? Porque tu tá insistindo, tu tá batendo numa tecla aí, tu tá insistindo numa tecla que... Enfim. Pra quem é aposentado é fácil? Não, cara, não é essa questão, cara. Tá vendo tsunami? O mundo diz, sai da praia. O BR vai pra praia. Mas não é só aqui, né, cara? Todos os países têm gente assim, né? Mas ninguém pode pegar na mão de ninguém aí, não dá. Vamos lá, a gente tá acabando aqui. 463, tá pouco. 498. Eu tô pagando salário há meses pra moça que me ajudava. Ela não conseguia ajuda nenhuma do governo. Pois é, cara. Pois é. Evitem sair. Vai todo mundo pra rua. Eu trabalhava numa casa noturna e a gente que nunca ia tava reclamando que a casa fechou. E um outro ponto que é triste, na verdade, é que realmente a gente não confia em governantes, né? Ninguém mais confia. Então, e a realidade se mostra verdadeira pra isso, né? Agora, o que tá acontecendo
nada do governo federal para realmente ajudar as pessoas a passarem por toda essa situação enquanto não tem escolha, sim, né? Sim. 28 igual da cachorro. O governo federal não pode fazer nada, eles foram impedidos legalmente, é isso que o pessoal não entende. O quê? Esse daí? Droga. Fiquei no arranhãozinho. Deu uma lambida ali. O STF colocou uma cláusula que ninguém se informa e impede do governo federal tomar atitude em relação à pandemia. Oxi! Ainda bem, hein? Vou dizer por que ainda bem. Por exemplo, esse caso do dele liberar salão de beleza. Salão de beleza. O que foi? Salão de beleza, academia, esse tipo de coisa, cara? Se o STF não tivesse colocado isso aí como controle do Estado, dos Estados, rapaz, ia ser uma tragédia, cara. Ia ser uma tragédia. Vocês têm noção disso? Imagina a academia abrindo. E pior que agora, eu soube que ontem uma juíza aqui tentou fazer pra poder liberar o salão de beleza. Ai, meu Deus do céu, cara. Cara, eu nem imagino quando é que eu vou ter confiança. Sabe-se lá quando eu vou ter confiança de uma pessoa aqui no meu cangote aqui, tipo, respirando aqui perto de mim. Cortando meu cabelo, cara. Sabe-se lá quando é que eu vou ter essa confiança, cara. Isso é um problema, né, cara? Quando é que isso a gente vai, cara, conseguir normalizar o suficiente pra ficar sem cortar o cabelo, sem fazer barba, sem fazer... Barba não tem problema, pois cabelo, é, né, cara? Meu pai pegou a minha máquina e cortou o cabelo. É, tudo bem, cada um faz do seu jeito, né, mas... Meu pai, ele... Eu acordei assim, ele tá notando alguma coisa em mim, aí eu... Não acredito, só cortou o cabelo. Pegou a máquina e passou, cara. Sorte minha que tô deixando meu cabelo crescer, olha aí. É, eu não quero deixar mais meu cabelo crescer, cara. 28% aqui. Agora certo. Eu já tô enchendo a minha refinaria. Drone coletor expirado. Programando drone. Essa porra chegou no ombro e parece que estagnou. Eu corto meu cabelo, então tá safe. Cara, o mínimo que a gente pode fazer é tentar proteger as pessoas que estão próximas da gente. Tentar pelo menos botar na cabeça das pessoas assim pra elas se protegerem também. E tentar passar essa mensagem, cara, também.
É o que eu falo muito com minhas tias e tudo, eu converso muito com elas assim. Tá passando, todo mundo tá passando por uma fase difícil, cara, uma fase complicada. Não tem mais essa, não tem moleza pra ninguém mais. Mudou, e outra coisa, a gente tá vivendo um momento que mudou, cara, mudou. Tá muito diferente agora. Sou meu, mas ele tá atirando em qualquer asteroide. Não, não sou eu. Eu tô saltando os prospectores. Eu tô atirando em qualquer asteroide. Acabou, esse aí não tem nada. Acabou meu drone, eu não sei no que atirar, tô atirando em tudo. Eu vou dizer o que o médico me disse quando eu peguei. Tome banho, lave as mãos, use a máscara, use luvas e se cuide pra cuidar das outras pessoas. É. Tu pegou, Renan? Eu não comentei aqui na live, mas vou comentar agora. Eu vou fazer o exame de anticorpos. Porque teve uma matéria que disse que teve vários casos confirmados aqui em Fortaleza em janeiro. Em janeiro, não sei se vocês lembram, que eu fiquei 3 semanas afastado das lives, que eu tive uma doença muito forte, que eu tive até pneumonia. E eu vou fazer esse exame. Ó. Tem cara? Rapaz, meu pai já tinha falado isso daí pra mim e eu tinha falado, eu tinha ironizado, né? Eu tinha falado, não, impossível, cara. Naquela época nem tinha nada aqui. Aí depois que eu vi esse lance, eu, caramba, cara. Mas assim, eu não vou mudar nada nos meus hábitos com relação a minha segurança nem nada não, sabe? Do meu pai também, o meu pai eu quero que ele faça também. Não vou mudar nada. Vou continuar com a mesma paranoia de sempre que eu tô tendo com compra, com tudo que a gente... Olha o Léo Caos aí mandando uma raid. Aê, Léo Caos. Aê, Brunation, obrigado pelo follow, cara. Seja bem-vindo aí. E aí, galera que veio com o Léo Caos, sejam bem-vindos. Sejam todos muito bem-vindos. Boa. Milleram, obrigado pelo follow. Demacena também, obrigado pelo follow também. Gank do Careca. Cadê o Viral Strike? Deixa eu ver. E aí, Léo Caos? Deixa eu ver, o Renan falou, peguei. Não foi tão complicado, eu peguei da minha esposa. Ela trabalha no hospital na área de internação. E lidava direto com os suspeitos de estarem infectados. Aí ela pegou, ela ficou bem e eu acabei ficando gripado. Entendi. E ainda todo cuidado é pouco, né? Acho que todo mundo tem que manter o cuidado, mesmo quem já pegou, porque por mais que a pessoa possa ter anticorpos e tudo, ela é uma doença ainda muito nova, né, cara? A gente não sabe como é que ela
Eu, por mim, tô pronto aqui já. Beleza. Acabou. Tô só com sono porque meu horário tá todo errado. Ah, beleza, cara. Normal, cara. Eu também, cara. Eu também tô com os horários zoados. Eu comecei a live e eu tava morrendo de sono, cara. Quando começou isso, eu já me afastei da minha mãe. Ela mora aqui, então mantive tudo limpo pra ela. E consegui passar por tudo isso sem ninguém, sem transmitir pra ninguém. Foi 40 dias desse. Nossa, cara, caramba, cara. Minha bunda tá ficando tanto quadrada. Tá ficando quadrada de tanto ficar sentado jogando por causa da quarentena. Vamos esticar as pernas de vez em quando, né, galera? Também. Ó, eu faço um personal de casa, viu? Tu tá fazendo? É, eu ligo lá, vídeo, a pessoa vê e vai me indicando lá. Essa semana eu fiz um pouco de alongamento, fazia tempo que eu não fazia alongamento. Mas é importante demais fazer um alongamentozinho pela manhã, então. Eu peguei minha guia que eu tinha lá do Sara quando eu fazia fisioterapia lá. Dá pra fazer aqui esses alongamentos aqui. Voltar pro meu jogo. Boa live a todos. Valeu, Teles Geek. Valeu, cara. Ei, Teles, e melhoras aí, cara. Se acalma, respira. Bota a musiquinha calma. Tudo. Fica de boa. Bota um jogo. Não vá pra jogo competitivo. Se tu tá assim, cara. Vai pra um jogo de boa, relax. Valeu. Eita! Tá dando buffering? Tá dando buffering, pessoal, aí? Na live? Tá travando 28. Aí? Joga Mortal Kombat? Mortal Kombat até que vai, cara. A questão é, eu acho que quando a pessoa tá. Tá com crise de ansiedade, alguma coisa assim, eu só não recomendo, é jogo competitivo mesmo, cara. Jogo multiplayer e tudo, eu acho tenso, cara. Aí, Renan, valeu, cara. Valeu, cara, obrigadão pela presença aí. Chegou a cair aqui. Acho que deve ter dado uma travadinha pra vocês aí, chegou até zero aqui. Parece que normalizou. Esses últimos aqui estão sendo lento. Esse 28, qual é? Tô nele. Tanto ícone. Às vezes é difícil achar a nave que eu tô marcando aqui. A live tá lisa aí? Beleza. É, normalizou aqui. Lizard, tu vai querer mostrar comprando? É, vou. Vou sim, Gal. Amanhã eu já vou. Amanhã eu vou querer mostrar isso aí. Achou? Achei.
só terminando de pegar esse aqui. Porque parece que tá tendo uns problemas graças aos trollzinhos que compraram por 1 milhão e largaram eles nos sistemas. Ixi! Mas tá tendo problema até no servidor privado, do grupo privado? Drone prospector ativado. Não é esse o problema, ixi. Agora tá difícil de achar. É só porque ele tá no finalzinho. Tá com quantos, Viral? 482. Tá bem próximo do meu. 496. Achar uns de 30 agora, a gente consegue fechar rápido. Trollzinhos igual Valdarte. Pensa que engana alguém com essa conversinha. Programando drone. Falha do drone prospector. 17% essa pedra aqui do lado. Cara, eu vou tirar essa música da minha playlist. Eu acho essa música legal, mas é tão alta. Eu vou tirar ela da minha playlist. Toda vez que eu toco essa música, eu tomo um susto. Tirei. Alta mesmo, é, cara? Tirei ela por causa disso. Ela é... Cadê? André DW, obrigado pelo follow, cara. Seja bem-vindo. Caraca, 29 com sub e núcleo? Caracas! Cadê? Alguém tem material pra tá com a nave pronta pra fazer de núcleo aqui? A minha não tá. O do Bosque que tinha a nave pronta pra isso. Acho que ele fez um sub antes em algum outro. Terceira pessoa.
ter. É esse daí que tu tá de frente, Gabar? Eu não tô vendo o tá, tablet. Completar agora, ó. Núcleo detectado, diamante gélido. Caramba! Vê se a nave pronta pra isso. Quando toca ela, eu tenho que baixar no prédio. Eu já tomei cada susto com essa porra. É, eu tive que tirar da playlist essa música agora. Vinte e três por cento aqui. Escaneamento do asteroide concluído. Louca, show de ima. Trinta e um? Opa, deixa eu só acabar isso aqui. Meus drones acabaram. Quer dizer, só esses que estão fora mesmo. Faz um grupo só, verdade. É, só tá nós quatro. É. Verdade, vamos lá. Chamar vocês. Ah, vocês ainda estão em esquadrão, né? Desfazem o esquadrão aí que eu convido vocês. Pô, mas juntou 10 pessoas hoje, né? Foi, cara, chegou a ter 10 pessoas. Pronto, chamei vocês. Tá no cooldown. Tá, Galdart. 31. Nave top, velho. Essa a que eles estão usando, né? A Cutter é muito massa. Esse pra mim tá esgotado. Esse daqui pra ti? Ah. Ixi. Fica por perto, de qualquer forma, porque tu vai pegar aqui da gente aqui. Porque eu tô completando, viu? Verdade. É. Budaku, tu já completou o teu? Atira nesse daqui de qualquer forma. Nesse que a gente tá atirando, porque aí vai. Vai liberar pedra que o. Que o Viral Strike pode pegar. Muito linda, deve custar os dois rins. Das naves é uma das mais caras mesmo. Acho que a Cutter é uma das mais caras mesmo.
Ela é barata? Acho que é 200 mil. 200 mil? De pouco. Fica cara depois pra botar os ingredientes. Pois é, você melhorar ela aí que vai. É que é tenso. Acho que eu terminei. 15 e 7. Vamos ver. Tá pegando aquele. A Dart tá num de 12 ali. Quatro, nove, sete. Vamos nessa de 12. Ela tem muito cara de ser uma nave de combate. É, ela é boa pra combate também. É, tipo, é uma nave que você pode usar pra várias coisas, sabe? A maioria das naves aqui, nesse jogo, você pode usar pra diferentes coisas. Muito boa para combate, né? É a nave com mais escudo, é? Olha aí. Nossa, 15 e 8. Aqui. 19. Tá com 3. Fabricar esses três drones. Treze. Já vou colocar na lista de desejo. Pois é, cara. Esse é um jogo super imersivo, cara. Um simulador mesmo. 33? Mentira. Bora lá pra onde o Dash tá. Gal, Galdart, tu sabe que a gente vai esperar só virar o strike encher, né? A gente não vai te esperar encher, não. Engraçado, o Galdart tá tão diferente, né? Tô quase enchendo, pô. Deixa ela toda pra combate e a caça. É. 304, falta pouco. Aham. Uhum. Mais uma horinha. Que eu não quero. Eu não quero. Em pronto você consegue pegar ele por uns 50 reais. É. André, uma coisa que eu recomendo é tu pegar ele com a expansão Horizons. Então tu pegar o pacote dele completo. Não vale a pena pegar só o jogo base.
Porque a expansão, ela traz um monte de coisa que é imprescindível no jogo, cara. Como, por exemplo, descer em planeta. Poder explorar de carrinho alguns planetas, entendeu? Agora é só encher a refinaria. Sem a DLC você não pode usar os engenheiros. Isso é brutal a diferença que faz. Sim, também tem isso. São os engenheiros. E eu suspeito que a próxima expansão, que vai sair no começo do ano que vem, ela vai depender de você ter a Horizons também. Você vai ter que ter a Horizons pra poder... Ah, eu vou deixar pra comprar quando tiver um PC pra isso. Aí já comprar ele full pra não ter dor de cabeça. É. Acho que nessa daí eu acho. Boa. Eu já esgotei. Ele achou um de 21. Nessa de 21 para a gente terminar de encher a refinaria. Sempre quis esse jogo foda. Pra mim é o melhor jogo nesse estilo de exploração espacial. Massa, cara. Todo sábado a gente tá fazendo mineração aqui. Amanhã eu vou trazer ele de volta, mas amanhã eu vou jogar o beta do próximo update. Que vai trazer. Pra testar a Fleet Carrier. Que é a nave gigante que a gente vai poder comprar no próximo update. Talvez amanhã eu comece com o No Man's Sky fazendo a missão de fim de semana. Talvez. Faz live todo dia, terça a domingo. Terça a domingo, toda noite. O horário desejável de começar a live é 8h30 da noite. Nem sempre consigo cumprir esse horário, mas enfim. 28. Já enchi aqui, tá? Só tô enchendo a refinaria. Esqueci. Beleza, então. Também, tô enchendo a refinaria. Massa, cara.
Valeu, André. Obrigado pelo comentário, cara. Verdade, eu nem sei se eu tenho mais drone pra coletar. Eu tô com pouco drone agora, viu? Acho que eu tô com dois. Deixa eu ver aqui. O Nath tá andando pra trás? Ai, meu Deus. Da refinaria. Quando vende lá, ele vende da refinaria automaticamente? Não, ele tu vende depois. Tu vende primeiro a tua carga principal, depois ele vai vão aparecer os 10. O extra da refinaria. Pronto, eu enchi. Cheio aqui. Eu acho que achando mais um asteroide. Aí é todo mundo atirando nesse mesmo asteroide, tu vai encher a refinaria. 14. Assim que liberar espaço na carga, os que estão na refinaria vão ser processados e vão para sua carga. Sim. Aí eles aparecem para vender. Tá, vamos lá. Agora eu já vou pesquisar aqui o site. Vou ver aqui o Miners Tool. Miners Tools. Boran. NT Diamonds. $1,142,000. Não, muito distante. 255. Não. Tem um 1,140,112. Eu acho melhor. Diferença de 2 milhões só. Outra que a demanda dele foi verificada 2 minutos atrás. O sistema é Antov Den. É isso daí. Erro do drone. Ativar escotilha de carga. Coletor de carga desativado. Antov Den. Qual é a estação? O Godash colocou aí, a estação é a Taldok. Oito jump. Tá aparecendo aqui que eu tenho o mapa do sistema dele e eu não tô conseguindo acessar o mapa. Eu também sistema. Não consegui abrir e tá aparecendo que eu tenho. Tá bugado. É a mesma coisa.
Só tem essa estação lá, é? Ah, beleza. E pronto. 7 salvos. Então, vamos lá. Completou, Viral? Não, mas vambora. Faltam 2 só. Faltam 2? Não, bora outra pedra aí. Acha só mais outro. Todo mundo atira nela e tu vai completar, cara. Achei só mais um. Eu só tô com um drone, aí demora. Ixi. É, aí pegando complica. De um. De um. Pois então vamos. Então vamos. O que tu faz? O quê? Ejeta 4 diamantes. E sintetiza o drone. Ah, muito trabalho só por 2, só vamos lá. Tô indo já, hein. Tá, pô, vamos. É o caminho. É. Partiu. Bora outra pedra aí. Logo eu falar isso daí, hein? Logo eu. Ei, Gal, tu vai ficar minerando ou tu vai entregar agora também? A Dash tá cracuda aí nas pedras. É. Vou ir pra ganhar. Pra você ganhar a bola. Beleza, então vamos lá. Tirar só uma fotinha, sair daí. Eu tirei pouca foto hoje. Tem saltos pra mim. Trezentos e trinta tá até bom. E tu já tinha entregue uma carga cheia hoje, né? 5 salvos, tem que fazer engenharia, gente. Tá com uma cutter, cara. Eu tô com uma T9. A minha salta 20. Quer dizer, a minha tá com 20 também, mas é. Eu tô, tá levando, tô com o inventário 10. Cheio, cara. É. Ver quantos interdicts vai ser hoje. Semana passada foi 3. Caramba. Você já tá com trauma de pedra nos rins e ainda tem que ficar aqui sugando até a última pedra aqui. Caramba, pra vocês verem, né? Meu sono foi embora, cara. Eu tava morrendo de sono no começo da live. Se fosse eu jogando solo, eu teria dormido jogando. Ia acordar com a nave explodida. É, cara. Eu ia dormir com certeza, cara. Jogando Elite assim. Bora outra pedra, não. Não, Riz, eu não tava falando com você. Motor de distorção carregando. Okay.
deixa a pedrinha ali, a de 0,5, a de 5 milímetros, deixa lá, quietinha lá, morrinho, fica quieto ali. 4, 3, 2, 1. Não apronte mais uma nessa quarentena. Ih, já pegou um. Eita, Zé, o viral de track já tá sendo noite. Editado aí. Caramba. Caraca, a voz desse IA é muito boa. É, essa voz é excelente, cara. Motor de distorção carregando. Até o tutorial, cara, tá dublado em português. Eles fizeram um trabalho muito bom. Próximo salto. Como tem gente que não gosta de dublagem desse jogo, tá muito boa. Ah, tá. É excelente a dublagem. Nunca vi ninguém falando mal da dublagem não, mas. Mas eu acho que tem muita gente que gosta de jogar em inglês porque já tinha a experiência antes. Porque essa tradução e a dublagem veio em 2018. Então tipo, tem a galera que joga mais tempo, que eu imagino que é. Acho que é questão de costume mesmo. Coletor
Só a Galnet que é meio zoada. É, mas a Galnet é porque a Galnet não, ela não é dublada. Eles usam aquele sistema de tipo a voz do Google. Mas que eu acho boa a qualidade também. É, TTS, deixa pra falar, é. Mas eu acho surpreendentemente boa também. Ah, não. Minha vez. Ah, meu Deus. Quando eu não ia saltar na estação, cara. Opa. Uma brincadeira. Segura. Ixi, Maria. Por um momento eu gelei aqui. Ainda tem um chefe de fase, né? Que é pousar sem assistente. Não, não sobra espaço. Esse daqui eu ainda tenho. Esse eu ainda tenho. Desculpa, tentando interceptar, é. Mas é NPC, André. Aqui a gente joga no servidor privado. No grupo privado, quer dizer. Pousei. Nossa, todo mundo pousado. Dá falta eu ainda. Ah, tu tá entrando agora? Tô entrando. Pior ainda, mortos NPCs. Grandinha, hein, a Cutter. Nossa.
Boa. Ousada. Putz. Esqueci de entrar no hangar, não posso correr esse risco quando o Miser vai pousar. Quando puder vender, fala aí. Beleza. Primeiro aqui, universo cartográficos. Vamos lá, quadro de mercado. Vamos lá. Hora de ficar rica! Ih, 1.039.000 só! Caiu! Não, era 1.040.000, né? Não, era 140, não? É, meu? É, sempre um pouco, caiu. Caramba, caiu, cara. Enfim, vou vender. Bora? 1, 2, 3, meio já! Venda! Nem dia. E apareceram os outros aqui. 3, 4. Ok, 10 a mais aqui. Ah, Mizu, esqueci de falar algo sobre o Comanche. Quando tu for testar, teste off live primeiro, porque ele tem 3 opções de controle: normal, híbrido e avançado. E eles são extremamente diferentes entre eles. Ah, beleza. Beleza, vou testar, cara. R$75 milhões de graça. Cadê os bônus? Vamos ver os bônus agora. 71 milhões. 71 milhões também. É, 71 pra mim também. Contatos. Autoridade. Cara, esse bônus é bom, viu? Muito bom. É isso, galera. Aê, passei de 3 milhões. Ou, 3 bilhões. Aê. Passei de 2 aqui. Aê. Aê. 3 bilhões e 190 milhões. Ali. Tô quase na metade do que eu quero. Passei de 3 FC. Quanto é que tu tem de dinheiro, Galdasso? Só pra nos humilhar, quanto é que tu tá com dinheiro agora? 16 bilhões? Cacete! Caramba, cara! E vai fazer o que com essa grana? A gente tá esperando. Vai sair o update no mês que vem, que vai trazer o porta-naves. Tipo, uma nave gigantesca que você pode. É tipo uma estação ambulante. E aí você... Amanhã eu vou mostrar no beta. E aí... vai custar 5 bilhões essa nave. Pra você comprar. E aí você vai ter que melhorar ela, né? Então, só aí... Voltando pra deixar lá, perto da mineração. Beleza, beleza. É, eu vou fazer isso depois. Vou deixar a navezinha aqui... Tem que comprar o drone, né? Não esquece. Ei, galera da mineração, Viral, Budaku, Galdart. Valeu, pessoal. Vou encerrando aqui no Discord e fechando a live lá, pra encerrar lá na live. Falou. Beleza, galera? Boa valeu, noite, pessoal. Aí. Valeu. Hoje foi tudo de boa, tranquilo. Todo mundo um pouquinho mais rico. Valeu, galera. Pronto, galera. Eu vou fazer os procedimentos de saideira agora. O top menu. Tchau, suas ricas. E aí, 59 de arcs. Olha aí. Em breve já.
dando contato de cura pra outra não. Tá, vamos lá, vamos pro procedimento de saideira da live, vou escolher um canal pra dar o gank. Escolher um canal pra dar o gank. Amanhã talvez eu comece pelo No Man's Sky. É... só fazer a missão diária. A missão diária não, a missão de fim de semana. E aí eu vou pro Elite Dungeon só pra mostrar a Fleet Carrier no beta, ok? Lembrei que eu tenho até 9. Não vou precisar comprar a Python. Massa! Massa, Atmos! Tu vê aquele vídeo. Aquele vídeo que eu. Aquele tutorial que eu. Aquele último tutorial que eu coloquei lá no YouTube, que tem lá, cara. Tem a build. Tem até o link da build lá. Galera, vou abrir uma rifa. S-Raffle. Vocês têm 60 segundos pra colocar a exclamação join. Valendo. Vou escolher um canal aqui pra dar o gank. Vou escolher. Aê, C de comando. E aí? Beleza? Ô, Borgo. O Borgotchogo tá no Star Citizen. A gente sai do Elite pro Star Citizen, cara. Inclusive, o Star Citizen tá tendo Free Fly. Pelo que disseram aí, vai até o dia 1º. Eu vou baixar. E essa semana eu devo trazer alguma vez. Aí. Beleza? E a gente vê as novidades aí do Star Citizen também. E o Matheus ganhou 1000 miserins. Olha o Matheus aí. Ei, Matheus. Olha aí. Galera, frase do gank vai ser: gank da mineração. Não, gank dos mineradores. Espaciais mais miseráveis. Ok. Copinha essa frase e colhe lá no canal do Borgo. Viu? Beleza, galera? Pois amanhã eu tô de volta. Amanhã é domingo, né? Mas se bem que domingo eu tô abrindo a live nos mesmos horários de sempre, né? Antigamente que eu conseguia abrir mais cedo. Mas enfim, vamos ver. Vamos ver, cara. Meu sonho, conseguir abrir as lives mais cedo. Não esqueceu a tempestade? Não, esqueci não. Vou fingir que não. Valor tempestade. Valor tempestade. 498 miserins pra todo mundo que ficou aí até o final. Bônus all. 498 miserins pra vocês. Beleza, galera? Pois é isso, pois vamos lá pro Borgotchongo. Copiem essa frase aí do gank e colhem lá no canal do Borgo. Ok. Ixi, valeu, falou. O Borgo tá saindo? O Borgo tá mandando a raid pra cá, cara. Eu não acredito. Vou esperar a galera chegar. Vamos fugir. Manda pra lá rápido. Fecha a live, corre.
Pera, eu já vou ver outro canal aqui. Eu fui mais rápido. Putz, pô. Olha aí. Mais uma pedra. E eu ia mandar a raid pra lá, cara. E aí, galera que veio com o Borgo, sejam todos muito bem-vindos aqui. A gente já ia mandar uma raid lá pro Borgo. Que surpresa essa raid. Aê, MojiBR, obrigado pelo follow, cara. Seja bem-vindo, cara. Ei, é bom porque eu confirmo aqui com o Borgo. Borgo, o Free Fly vai até o dia 1º, é? O Free Fly do Star Citizen. Raising J, obrigado pelo follow também, cara. Seja bem-vindo aí. Raid do Raid, é. Então, vou até mudar a frase do gank aqui. Vai ser... Gank dos mineradores espaciais mais miseráveis. Bem, eu vou escolher um outro canal pra gente dar o gank, porque eu tava na saideira também, galera. A gente tava fazendo mineração no Elite. No Elite Dangerous. Então... vai ser o gank do gank agora. Tivemos problemas nos servers no primeiro dia, por isso poderá ser estendido. Acho que vai até o dia 2. Ah, cara, beleza. Mr. Hunter TV, obrigado pelo follow também, cara. Pois galera, pois vamos fazer o seguinte, deixa eu escolher um outro canal aqui pra dar o gank, aí a gente vai pra lá, porque eu já tava encerrando, não tem como esticar mais não. Aqui. Beleza? Amanhã, lembrando que amanhã eu vou mostrar o beta do próximo update do Elite Dungeons, pra gente conferir a Fleet Carrier. Vamos gankar quem? Vou escolher aqui, peraí, deixa eu ver aqui. Galera, vamos fazer o seguinte. Vamos lá no Piazada. No Piazada Plays, ele tá jogando Man Eater, que é aquele jogo do tubarão. É bom que vocês não... pra quem não viu ainda, pra dar uma olhada nele, nesse jogo do tubarão aí. Interessante o jogo. Ele é de mundo aberto, exploração de mundo aberto também. É um RPG. Você controla um tubarão. Então vamos lá pro Piazada. Beleza? Beleza, galera? Eu vou abrir aqui o gank aqui. Piazada. Vocês conferirem o Man Eater aí. Beleza? E aí, galera, pois é isso. Abri aqui o gank. Valeu, obrigadão pela presença. Borgo, brigadão pela raid. Galera que veio com o Borgo, desculpa aí por não esticar aí. Nunca participou do gank, ó. Vai participar agora. Beleza? Já é isso. Eu vou nessa, galera. Valeu, pessoal. Valeu, fui, até amanhã. Amanhã. 8h30 da noite. Um pouquinho mais cedo, se der. Não sei. Valeu, galera. Valeu. Falou.